Bom dia, meu povo. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou a Dai do canal Jardim Secreto, o nosso canal. E olha como está aqui hoje a minha cidade. Está chovendo, que bom. E eu com o dedão na câmera. Mas olha aí, gente, olha a chuva. Venda tudo molhadinho aqui, ó, calçada, terra ali, coloquei planta para tomar água, gente. Tá chovendo bastante. Começou ontem à noite e hoje ainda tá chovendo, graças a Deus, né? Vai molhar bem e vai ficar bem. As plantinhas vão ficar bem felizes. Olha aqui, gente. Olha, a gente coleta a água da chuva para colocar na caixa do peixe. Olha o tanto que choveu, encheu as três caixas de água aqui. Olha, né? Tá vendo lá o coelho lá no fundo, coitada do Boni. Ela tá se esticando, mas como já vem os pingos de novo, ele já tá se preparando para correr, né, gente? Olha como choveu bastante mesmo, todo mundo molhadinho. Que delícia, né, gente? Agora vai vir o frio, gente, porque esse dia choveu e depois já veio o frio. Olha como tá. Esses trevinhos aqui amam a chuva. Toda vez que chove assim, eles ficam muito bonitos. A água da torneira não é igual, né, gente? E esse aqui, né, que a gente conhece como lírio da chuva, que não pode ver um pé d'água. Toda vez que vê uma chuva, ele já bota o botão pra cima aqui, olha. Parece uma cebolinha, né? Minha mãe já chegou a cortar isso aqui achando que era cebolinha quando veio em casa. E realmente é igual uma cebola, olha. Mas é um lírio da chuva, né? Eu tenho esse branco e tenho o rosa. Tinha o amarelo também, mas, né, acabei perdendo aí as patatinhas. Mas olha, gente, tá bonitinho. Olha a minha sementinha, gente, de couve que eu plantei aquela vez. Várias sementinhas, né? Eu plantei. Tem aí no canal. Vocês podem estar vendo aí as sementinhas do futuro. E essa daqui são as mudinhas de couve que restaram daquelas sementinhas lá, olha. Tem aqui, tem lá perto do coelho. Gente, passei só pra mostrar mesmo pra vocês que tá chovendo. Não dá pra ficar aqui fora. Tá caindo a água aqui no celular que eu tô gravando. Mas olha. Chuva é bênção, né? Todo mundo molhadinho, olha. Que delícia, né? Olha aqui. Tomaram chuvinha, cacto, gente. Não cubro nada, eu deixo tomar chuva. Se chover 10 dias, toma chuva 10 dias. Não tô nem aí se derrete cacto, suculenta. Não me importa. Que ficar vivo ficou, não ligo mesmo. Toma chuva mesmo. Mas é isso aí, gente. Olha um barulhinho. Começou de novo, né? Deixa eu pendurar essa das bonitas aqui. Pra ela tomar uma chuva. Isso, porque as outras orquídeas tomaram chuva. E ela não, né? Ela estava aqui dentro. Que tinha passado veneno pra cochonilha. Então agora já deve ter morrido, né? E ela vai tomar um banho e lavar o veneno da cochonilha. Gente, mas é isso aí que eu queria mostrar pra vocês. Feliz domingo pra todo mundo. Desculpem eu não ter gravado aí atrás esses dias, vocês sabem por quê. Mas o dia que eu amanheço mais animadinha, né? Igual o dia que chove, eu amanheço mais animadinha. Porque eu amo chuva. Aí eu gravo e mostro pra vocês tudo certinho. Vou mostrar pra vocês depois da chuva. Como vai ficar tudo isso daqui? Tudo verde lindo. Olha lá o orquidário como está lindo lá dentro. Bem verdinho. Mas é isso aí, gente. Obrigado para quem ficou comigo até o final do vídeo. Tenha um bom final de semana, um bom começo de semana aí também. Deus abençoe a todos com muita fé, com muita alegria. Tchau para todo mundo.